Pessoal, boa noite. Meu nome é Alessandro Itabempiasi, esse é Daniel Itabempiasi. Nós não somos irmãos, certo? Nós somos marido e mulher, compartilhamos o mesmo sobrenome, também compartilhamos um escritório de advocacia, somos sócios no escritório. Daniel é doutor e professor na Universidade Federal, e eu estou terminando meu doutorado na Universidade de Coimbra e outro doutorado, um segundo doutorado também na Universidade Federal da Bahia. No nosso escritório de advocacia, a gente trabalha prioritariamente com hard cases. O que é que são hard cases? São aqueles casos jurídicos em que não há uma resposta clara na lei. Por exemplo, seja porque não há textos normativos evidentes, seja porque existe mais de um texto potencialmente aplicável para a demanda, mas que esse texto conflita com outro que também é potencialmente aplicável à demanda. Então, quando o jurista se depara com um hard case, ele se vê como se fosse assim, num linguajar comum, numa sinuca de bico. O que é que ele deve fazer? Como é que tese ele deve construir para poder convencer o juiz de que seu cliente tem razão? O nosso escritório, ele é especializado justamente nesse tipo de demanda, porque é um tipo de demanda artesanal, é um tipo de demanda que exige do profissional um conhecimento profundo do sistema jurídico como um todo, de todas as disciplinas jurídicas, e também um acompanhamento especializado naquele caso, um olhar particularizado para aquele caso. Bom, há cerca de 2 semanas atrás, a gente fez uma live aqui, chamada Hard Cases de Direito Privado, em que nós discutimos 3 casos do direito privado que nós consideramos hard cases, e junto com a interação do público, a gente tentou construir boas respostas para aquele hard case. Hoje a gente vai tentar fazer a mesma coisa, a gente vai fazer a mesma coisa, mas com temas de direito público. Vamos trabalhar com direito tributário, vamos trabalhar com concurso público e vamos trabalhar com educação. E quem esteja nos assistindo, boa noite para todo mundo que está nos assistindo. Contribuam com sugestões, porque, na verdade, a construção de uma tese para o hard case, ela é exatamente isso. Ela, mais do que tudo, ela é uma construção. Você precisa pensar em argumentos e você precisa testar os seus argumentos. E uma boa forma de testar os argumentos é justamente conversando com outra pessoa. Então, a gente se dá muito bem, eu e o Daniel, como parceiros de escritório, porque a gente tem um pensamento ao mesmo tempo oposto em muitas matérias, e isso acaba fazendo com que o nosso pensamento seja também complementar. Então, um dos pontos, por exemplo, que o nosso pensamento é oposto e ao mesmo tempo é complementar, é numa distinção que o Daniel vai fazer entre comunalismo, de um lado, uma visão comunalista do direito e uma visão individualista do direito. E agora eu passo a palavra para o Daniel, que ele vai trazer o nosso primeiro caso. Pois então, gente, tudo bem? A gente vai começar com um caso que, na própria chamada, né, da live de hoje, para quem eventualmente possa ter recebido, além do card que a própria ESA circula, um textinho que a gente fez de, digamos assim, de propaganda, né, do que é que iria ser discutido hoje, era o primeiro, tá? Então, como foi que a gente formulou, digamos, na chamada, a primeira questão que a gente vai discutir aqui. Formulei assim: dada a existência de proibição legal de que o estudante ocupe simultaneamente duas vagas de graduação em instituições de ensino superior, um estudante pode ser impedido de ocupar simultaneamente duas vagas de mestrado em universidades públicas? Então vejam, gente, qual é o conflito aí? Qual é o nosso problema? Você tem uma lei federal, que é a Lei 12.089 de 2009, e essa lei criou uma proibição que até então não existia em plano legal. Então, não regulou uma matéria que já era regulada. Ela introduziu uma regulação que até então não existia em matéria de legislação federal, que foi a proibição de que a criatura ocupasse ao mesmo tempo duas vagas de graduação em instituições de ensino superior, tá? Veja. Então, o que acontece? Nesse caso, qual é a situação? Se você tiver, contudo, alguém querendo estudar no mestrado, ao mesmo tempo, em dois cursos, essa pessoa pode? Eu coloquei na chamada mestrado, mas a rigor, se você for parar para ver, esse problema também pode ser estendido para discussão sobre doutorado, então duas vagas de doutorado ocupadas pela mesma pessoa ao mesmo tempo,
Ou então para graduação e mestrado, né? Uma de graduação e mestrado. Ou também para uma de graduação e uma de doutorado, certo? Vamos lá. Então a gente vai fazer, inclusive, a comparação, ver se tem alguma diferença, tá? Esse foi o problema que a gente se propôs de início a resolver, certo? Essa é uma matéria que, inclusive, a gente vai comentar isso, tem julgados, né, já sobre essa questão, tá? Mas, independentemente dos julgados, o que a gente está querendo fazer aqui é um treino de raciocínio jurídico, tá? Então, a nossa preocupação aqui é menos de saber qual é o resultado e é mais de saber quais argumentos seriam potencialmente utilizáveis, tanto para quem vá considerar que é o caso de você colocar para um lado o resultado ou de você colocar para o outro lado o resultado. Estou vendo aí que o professor Leandro já apontou um argumento que aparece com frequência e que a gente vai mencionar já já. O professor Leandro teve na live que a gente fez há 2 semanas, né, a gente decidiu aqui, a gente discutiu aqui um caso que foi decidido por ele que é juiz do trabalho, né, a gente discutiu e ele interagiu ao vivo com a gente sobre a própria sentença que ele proferiu. Um caso muito interessante, né? Porque a gente tem a possibilidade de entender melhor o raciocínio do juiz e até argumentar com ele, ainda que, claro, fora dos autos, que a gente não estava envolvido nesse caso. Pois bem, então, o que é que acontece, né? Para a gente entender melhor como é que a gente pode abordar esse problema, eu vou trabalhar com vocês aqui, rapidamente, algumas noções conceituais, tá? A Alessandra também vai fazer o trabalho de algumas questões conceituais, né, que vão servir como referência. Como a gente quer fazer uma discussão em cima de casos, é uma coisa rápida, então a gente não vai se alongar muito como se fosse uma aula abstrata. Tá? Qual é a primeira coisa que eu quero destacar para vocês aqui? A primeira coisa que eu quero destacar para vocês é que, vamos lá, se a pessoa fizer uma leitura mais simples, ela vai dizer, olha, literalmente o que o artigo de lei colocou foi graduação. E mestrado não é graduação. Então, se o artigo de lei diz que você não pode ocupar 2 vagas de graduação e você está ocupando 2 de mestrado, não tem problema nenhum. Aparentemente seria isso. Só que aí você percebe o quê? Veja, você pode dizer que rigorosamente não tem nenhum problema com aquela regra específica. Não teria nenhum problema para essa pessoa. A pergunta é, o fato de você ter uma regra dizendo que tem que é proibido o sujeito ocupar 2 vagas de graduação, implica que, a contrário senso, não há proibição alguma, ou seja, é permitido que ele ocupe 2 de mestrado, ou 2 de doutorado, ou 1 de graduação de mestrado, 1 de graduação de doutorado? Ou, na verdade, o que a gente deve entender apenas é o quê? Olha, o legislador regulou explicitamente graduação, e não regulou as outras hipóteses. Em outras palavras, o que é que a gente tem ali? A gente tem uma lacuna, no sentido mais tradicional da palavra, que é você procurar uma norma que regula a matéria e não achar norma nenhuma, né? O que a gente chama de uma lacuna patente, uma lacuna manifesta. Ou, na verdade, o legislador já regulou a matéria a contrário senso, porque quando ele botou graduação proibidos, ele disse, a contrário senso, os outros casos estão permitidos. Então, a gente precisa ver aí que, no fundo, o debate envolve você escolher se é o caso de você resolver a questão por meio de um raciocínio a contrário senso, né, do argumento a contrário, ou se é o caso de você fazer uma analogia. Se eu disser que tem uma lacuna patente, que falta norma, eu poderia resolver por analogia. Se eu disser que não tem lacuna patente, que o legislador, na verdade, já deu uma resposta implicitamente, eu iria dizer o quê? Não, já tem uma norma, portanto, não tem lacuna, vou ficar com o argumento ao contrário e é permitido. Qual é a questão? Você não resolve isso logicamente, gente. A resolução entre uma dúvida de se você vai fazer uma analogia ou vai fazer uma argumentação ao contrário, não é uma resolução lógica. Kelsen, por exemplo, diz isso lá no 8º capítulo da teoria pura. Ele diz, olha, no fundo, a lógica não te dá uma resposta sobre para qual dos lados você vai. Ambas as respostas são factíveis, em alguma medida. E, no fundo, o intérprete vai acabar tendo que dar uma resposta que vai envolver algum tipo de valoração. Quais são os fundamentos para isso? É o que a gente vai começar a discutir aqui. Para ficar mais claro, eu posso lembrar do exemplo do Joãozinho que queria beber Coca-Cola? Claro que pode. Exemplo do Joãozinho que queria beber Coca-Cola. A mãe de Joãozinho virou para Joãozinho e disse, Joãozinho, você não pode beber Coca-Cola. Aí o João disse, tá bom. Aí ele foi lá na geladeira e pegou um Sprite e bebeu o Sprite. E aí a mãe dele disse, mas Joãozinho, como assim você bebeu Sprite? Eu falei que você não poderia beber Coca-Cola. E o Joãozinho disse, mas é exatamente isso. Você me proibiu de beber Coca-Cola. Logo, se você disse que eu não poderia beber Coca-Cola e você foi expressa, explícita, enfática ao falar Coca-Cola, todo o resto, todos os outros refrigerantes estão fora do âmbito da proibição, então eu posso beber.
A mãe de Joãozinho, contudo, vai dizer, poderia dizer, não, não, de jeito nenhum. Deixe de ser obtuso, criança. Se eu disse que você não pode beber Coca-Cola, então é lógico que você também não pode beber outros refrigerantes, como Sprite, Fanta Laranja, Guaraná e etc, etc. É, só que aí é claro que para você poder sair dessa aporia, dessa dúvida insolúvel, uma coisa vai ser necessária, que é o quê? Você comparar as duas situações. Então, digamos, sem a gente se estender sobre o exemplo de Alessandra, qual seria o primeiro passo para a gente discutir se o Joãozinho poderia efetivamente beber Sprite ou não? Sou do Joãozinho. A gente discutir se Sprite e Coca-Cola, na verdade, são equivalentes em todos os elementos essenciais ou se existe algum elemento determinante de diferença entre Sprite e Coca-Cola que justificaria a diferença de tratamento entre eles. Esse é o ponto central que você muitas vezes tem que identificar quando você vai discutir se dá para fazer analogia ou se não dá para fazer analogia. Só que aqui a gente está lidando com vagas e não com refrigerantes, tá? Então, fiz a minha distinção entre o argumento da contrária analogia, expliquei para vocês qual é a relação disso com as lacunas. E tem uma outra questão que eu quero que vocês percebam também, que é a distinção entre aquilo que a gente chama de argumento individualista e argumento comunalista, que a Alessandra mencionou. Isso aqui é interessante que a gente vai mencionar algumas vezes ao longo da abordagem dos casos. Gente, quando a gente fala em uma argumentação individualista ou comunalista, que a gente teve na outra live, me ouviu falando sobre isso também, a gente está discutindo, na verdade, uma questão de graus, tá? O que é um argumento com a tendência individualista? Um argumento com a tendência individualista, é meio intuitivo para vocês, é um argumento que vai dizer o quê? Olha, eu não posso gerar restrições a um sujeito de maneira demasiada por conta de uma preocupação com a coletividade. A minha prioridade é o sujeito, é a liberdade do sujeito, é a individualidade, são os interesses dele. Um argumento comunalista é se basear na ideia de que existem determinadas questões que vão acabar sendo, digamos, impostas para qualquer pessoa que esteja envolvida em uma comunidade jurídica. Por quê? Por questão de mandamentos de solidariedade social. Então, a questão de você repartir os custos de danos eventualmente sofridos, de você repartir com algum grau de boa distribuição, recursos que são escassos. Então, o comunalista pensa no todo e na necessidade de que alguns arquem com o ônus de ter que abrir mão de alguma coisa em função de um melhor proveito de recursos pelos demais. Por que é que eu digo que é uma questão de grau? Nenhuma sociedade, digamos que se coloque como democrática, vai ser 100% individualista ou 100% comunalista. O que é que você tem muitas vezes? Você tem uma comparação entre duas hipóteses de resolução de um problema ou de regulação jurídica, em que uma é mais individualista e a outra é mais comunalista. No nosso caso aqui, o que é que a gente está percebendo? De maneira um tanto quanto intuitiva. Se a gente disser que o sujeito pode ocupar duas vagas de graduação em instituições de ensino superior, e entendo quando eu falo isso, que pode ser na mesma instituição ou até em duas instituições diferentes, ou se eu digo que ele não pode ocupar essas vagas, eu estou fazendo o quê? Uma opção entre individualismo ou comunalismo. Então o legislador faz uma opção, parece óbvia, comunalista no que diz respeito à graduação. Disse, olha, não pode. Ele preferiu uma regra comunalista. A questão é saber se esse legislador também fez uma opção comunalista, no caso de mestrado, doutorado, mestrado e doutorado, graduação, mestrado, graduação e doutorado. Certo? Pois bem, então a gente vai aqui ter duas linhas de argumentação, uma com teor mais individualista, outra com teor mais comunalista. Como vocês já podem imaginar, claro, a argumentação de teor individualista vai ser uma argumentação que vai utilizar o argumento contrário. Porque ela vai dizer o quê? Não, a contrária de ciência está permitido que o sujeito faça isso em todas as outras hipóteses. E a argumentação comunalista se aproveitaria da analogia, dizendo que não, aqui eu tenho que dar um tratamento igual para todas as situações referentes à ocupação de mais de uma vaga em instituição pública de ensino superior, certo? Tem uma terceira diferença que a Alessandra vai apresentar também para a gente aqui, né, e que vai ser utilizada como referência para a gente enxergar os dois polos, né, que é a diferença entre um modelo, digamos, normativista de abordagem no direito e um modelo funcionalista de abordagem no direito. É, mas antes de eu explicar essa diferença entre o normativismo e o funcionalismo, eu queria voltar para Joãozinho. Será que o que une o Sprite e a Coca-Cola, será que essas duas coisas são semelhantes o suficiente ou diferentes o suficiente para a gente dizer que a proibição da Coca-Cola abrange a proibição do Sprite ou não? E aí eu digo uma coisa para vocês, como é que a gente sabe se a Coca-Cola, naquele caso, e o Sprite são semelhantes o suficiente ou diferentes o suficiente? Como é que a gente sabe se graduação é semelhante o suficiente à pós-graduação ou é diferente de pós-graduação
para o caso da aplicação dessa norma de proibição de ocupar duas matrículas de graduação ao mesmo tempo para a pós-graduação. É, foi a graduação em estrito senso, gente, ou seja, mestrado ou doutorado. Então, quando a gente está tentando fazer esse raciocínio, a gente está tentando fazer um juízo de semelhança e diferença. E quando a gente tenta descobrir o que é semelhante, o que é diferente entre aqueles dois objetos, a gente tem que pensar, muitas vezes, em relação a que eles podem ser diferentes ou semelhantes. Por exemplo, no caso de Joãozinho e da Coca-Cola e do Sprite. Se eu dissesse para vocês que a mãe de Joãozinho proibiu Joãozinho de beber Coca-Cola porque Joãozinho foi diagnosticado com diabetes, então vocês diriam, então ele também não pode beber Sprite, porque tem açúcar. Mas, se fosse Coca-Cola Zero, aí vocês diriam, então ele pode beber Coca-Cola Zero. Ele não pode beber Sprite normal, porque tem açúcar, mas ele pode beber Coca-Cola Zero, porque não tem açúcar. Vocês estariam aí fazendo um juízo de comparação e semelhança, na verdade pensando no fundamento da proibição, ou no motivo que levou a mãe de Joãozinho a proibir a Coca-Cola e o Sprite. Então, para você fazer um juiz analógico, muitas vezes você precisa, meio que intuitivamente, sem nem perceber o que você está fazendo direito, você recorre ao motivo de existência da norma para poder determinar se, diante daquele motivo que originou a norma ou da razão de existência da norma, os dois casos são semelhantes ou diferentes. E aí que entra a diferenciação em que a gente faz de normativismo e funcionalismo. Por quê? Porque um funcionalista, ou seja, um jurista que pensa em bases funcionalistas, é um jurista que normalmente está preocupado em compreender justamente os motivos sociais ou o telos da norma. De outro modo, é um jurista que acha que considera que as normas jurídicas não existem por si próprias. Elas existem para concretizar algum tipo de objetivo externo ao direito. Pode ser, por exemplo, um objetivo político. Isso é um motivo externo ao sistema jurídico. É um fim social, um objetivo social, um programa social. O normativista, por sua vez, ele vai querer dizer, não, eu não posso ficar falando em finalidades sociais. O normativista, ele tenta julgar os seus casos eliminando ao máximo possível esse recurso aos fins externos à norma e fazendo uma interpretação do texto que seja o mais subsuntiva possível. O que está escrito, vou tentar interpretar da maneira mais literal possível, ou então, pelo menos, recorrendo apenas aos elementos do sistema. O que é que seriam esses elementos do sistema? Poderiam ser, por exemplo, outras normas jurídicas ou precedentes judiciais. Porque, na verdade, o que é que acontece? O normativista, obviamente, vai reconhecer que você tem aí, quando o legislador cria uma norma, alguma finalidade, só que ele não está preocupado em discutir as finalidades. O legislador já estabeleceu a norma. Cabe a esse normativista fazer o quê? De uma maneira, digamos, mais rígida, respeitando, eventualmente, a autoridade que decidiu antes, dizer, olha, a resposta que ele me ofereceu foi essa, e é essa daí. Então, o problema dos fins é um problema político, é dele, não é meu. Então, é por isso que, em boa medida, os autores que normalmente são vistos como formalistas, são aqueles que entendem que o juiz deve respeitar rigidamente a decisão legislativa, são autores tratados justamente como normativistas. Então, você tem ali um formalismo como um tipo, digamos assim, de normativismo. No que a gente vai discutir aqui, no final das contas, a gente vai perceber que a argumentação do formalismo vai aparecer algumas vezes em um dos polos, e a argumentação funcionalista pode aparecer às vezes até mesmo em dois dos polos. A gente vai ver como é que isso funciona. Porque, na verdade, como o funcionalismo discute finalidades do direito, e às vezes, qual que é a finalidade do direito em determinada circunstância, não é muito simples de você identificar, vocês vão perceber como o argumento funcionalista pode acabar, nesse caso aqui, caindo tanto para o lado do individualismo quanto para o lado do comunalismo, certo? Então, começando de maneira mais sistemática a fazer o jogo entre os argumentos dos dois lados, vamos pensar no seguinte, né? O primeiro argumento, digamos, talvez mais óbvio, favorável ao modelo ao contrário e individualista, é o argumento literal, né? Olha, graduação é graduação. Em hipótese alguma,
mestrado, doutorado, podem ser inseridos na palavra graduação. Não tem nenhum tipo de dobra ou flexibilidade que eu possa exercer em cima da palavra graduação para que mestrado vire graduação ou para que doutorado vire graduação, né? Então, uma interpretação de caráter literal, obviamente, joga favoravelmente ao sujeito que está dizendo que ele tem direito, sim, de ocupar duas vagas, desde que essas duas vagas não sejam de graduação, certo? Pois bem, beleza. Só que eu quero que vocês percebam o seguinte, a coisa não vai se resolver assim de maneira tão simples, tá? Mas, por hora, vamos lembrar aqui o argumento que o Leandro colocou logo no início da live, que é um argumento que reforça a linha do que esse individualista argumentaria. É um argumento que reforça a pretensão desse estudante viciado em estudo. Que argumento é esse? Veja só. Tem uma coisa que um autor chamado Llewellyn, lá do realismo americano, chama de non-doctrinal techniques, que a gente normalmente traduz em português mais ou menos como máxima setoriais de raciocínio jurídico. O que é isso, gente? Nome bonito para uma coisa que você já conhece muito bem. É aquele tipo de máxima de raciocínio que determinada área do direito consagra. Tá? O indo pro réu é um exemplo de uma máxima desse tipo, que muitas vezes é construída jurisprudencialmente ou até, o que é mais comum, doutrinariamente. Só que o fato de ser construída doutrinariamente, jurisprudencialmente, não significa que não importe, que não pese, que não gere uma expectativa. É um tipo de argumento que normalmente a gente precisa confrontar quando ele aparece do lado oposto ao nosso. A gente não pode fingir que porque não está escrito na lei, quando não está escrito na lei, não importa, porque a doutrina importa, a jurisprudência também importa. E no caso específico de uma situação de direito público como essa com a qual a gente está lidando aqui, o que a gente pode perceber? Existem duas máximas setoriais de raciocínio que jogariam certamente de maneira favorável à pretensão desse sujeito que quer cursar uma graduação, um mestrado, graduação, doutorado, as hipóteses que já sabe, ao mesmo tempo. Que máximas são essas? A primeira máxima, gente, é aquela que vocês vão falar com alguma frequência, que é a de que o que não está permitido está proibido. Mas o que não está permitido para quem? Gente, se a gente está falando em um raciocínio típico da relação entre o cidadão e o administrado, raciocínio no sentido lato, relacionado ao direito administrativo, o que a gente diz é o seguinte: no campo do direito do Estado, em regra, o que pode ser feito pela administração pública é aquilo que tem previsão legal para ser feito. É a lógica diferente da que você tem na maior parte dos campos do direito privado. Então, no direito privado, muito classicamente, especialmente no direito civil, o que é que se dizia? Olha, o que não está proibido está permitido, não é isso? Então, o padrão é a liberdade. No caso da atuação da administração pública, o padrão não é a liberdade. A administração pública só pode agir dentro daquilo que a legislação autoriza ela a agir. E o sujeito pode dizer o quê? Olha, eu tenho uma autorização expressa aqui para a administração pública impedir que o sujeito curse duas graduações, mas eu não tenho autorização expressa para impedir que ele curse dois cursos em níveis de ensino distintos, né? Então, a rigor, essa máxima está jogando a favor desse sujeito que quer cursar dois cursos ao mesmo tempo. Pois bem, qual é a segunda máxima, gente, que joga favoravelmente a essa criatura? A ideia de que você não pode interpretar extensivamente ou analogicamente uma disposição que restringe o direito subjetivo do cidadão em relação à administração. Ou seja, é a lógica que vai na mesma, é um argumento que vai na mesma lógica, na mesma linha. Veja, o que é que acontece? Isso é uma questão da segurança jurídica. A gente tem a tendência a achar que o direito administrativo, gente, é uma questão de como é que o Estado tem a possibilidade de alcançar seus fins da maneira mais eficiente. Né? Parece que é uma coisa muito impositiva, que é quase que uma proteção do Estado contra qualquer reclamação que a gente possa fazer. Mas, a rigor, historicamente, a leitura dominante sobre o que é o direito administrativo é a oposta. O direito administrativo serve justamente ao Estado de Direito para garantir que o cidadão não seja surpreendido por alguma arbitrariedade ou por algo que não era previsível. E nesse caso, se você interpreta extensivo ou analogicamente para dizer que a regra não se aplica apenas à graduação, mas sim se aplica também aos demais casos, você vai estar gerando aí uma restrição de direito subjetivo a esse cidadão, certo? Ok, esse é um argumento muito forte, é um argumento que aparece inclusive em alguns dos julgados que mexem com essa matéria. Só que o caso não é tão simples assim. Vamos ver um argumento do outro lado, para a gente poder fazer esse bate e volta, certo? A galera da argumentação comunalista, a galera dos argumentos favoráveis a uma aplicação de analogia nesse caso aí, poderia, por exemplo, investigar o seguinte: qual era a vontade específica, concreta, real, do legislador quando ele criou a restrição às graduações?
É o que eu estava falando sobre você muitas vezes precisar recorrer, o funcionalista recorrer ao motivo de existência da norma para poder fazer o raciocínio analógico, para poder saber se um caso abrange o outro também. Então, uma primeira argumentação teleológica, ela se liga, essa argumentação teleológica se liga à corrente do funcionalismo e pode dizer o seguinte, alguém poderia dizer o seguinte, ora, quando o legislador fez essa norma da proibição de duas matrículas simultâneas em um curso de graduação, o que na verdade ele estava tentando fazer era cumprir a norma constitucional que pleiteia ou que programa um acesso a uma universalização do ensino superior, que busca garantir que todos os cidadãos, ou pelo menos todos os que queiram, tenham condições ou tenham possibilidade de ter acesso a um curso superior. Então, quando você vê isso primeiro para a graduação, depois você poderia entender o quê? A mesma lógica se aplicaria para a pós-graduação. Se a pós-graduação também é bancada com recursos públicos, se é o dinheiro do contribuinte que está ali bancando uma profissionalização, então seria da mesma forma seria injusto que uma pessoa ocupasse simultaneamente duas vagas e concentrasse em si recursos públicos que poderiam servir para outra pessoa. Você estaria, do mesmo modo, violando, digamos assim, essa finalidade de universalizar o acesso ao sistema de ensino, ao sistema de educação. Então, um funcionalista poderia defender que a proibição das matrículas para pós-graduação fosse aplicado de forma analógica para a pós-graduação também. O que acontece, gente? Esse caso aqui é interessante, porque a gente tem que partir do pressuposto aqui da ideia de que os critérios clássicos de interpretação que a gente está acostumado a ver é literal, sistemático, teleológico. Leandro botou um argumento ali que vai aparecer também. Né? Então, estamos pensando aqui de maneira compatível. Então, o que acontece? Esse método clássico, literal, sistemático, teleológico, né? A consulta ao que a gente chama de trabalhos preparatórios, que são os documentos do processo legislativo, no fundo, muitas vezes, são combinados. Né? Como assim combinados? Às vezes você tem uma conjugação entre dois ou três critérios desse indo para um lado, um ou dois indo para o outro. Né? Então, esse é um caso que é interessante, porque você consegue jogar tanto o argumento funcionalista mais óbvio, digamos, de que você supõe que a finalidade social é você, digamos, garantir as finalidades que estão dispostas na Constituição, né? Com, nesse caso específico, uma consulta às atas que mostram o que é que o autor do projeto de lei queria. Então veja como é interessante. Normalmente essa discussão sobre as atas do projeto de lei é muito mais vinculada ao formalismo. Porque o formalista moderado admite o quê? Olha, além da interpretação literal, eu posso admitir ao máximo que a gente investigue finalidade, desde que a gente vá procurar isso nos trabalhos preparatórios do legislador. Mas nesse caso específico aqui é interessante, porque quem está do outro lado, quem está do lado da analogia, poderia querer futucar também as atas legislativas e iria descobrir, inclusive, nas atas legislativas que aparece, sim, ali por parte do cara que criou o projeto, o parlamentar que criou o projeto, aquela argumentação que a Alessandra mencionou. Então, essa argumentação de Alessandra aqui não é um achismo. A ideia de você discutir os custos, os tributos pagos pelos cidadãos, como é que você redistribui aquele valor que o cidadão pagou, tudo isso está expressamente contido na justificação do projeto de lei que, certo? Pois bem, agora, o que é que é interessante de a gente perceber em relação a isso tudo? Tá, gente? É que, inclusive, a nossa Constituição coloca, né, o artigo 208 e o artigo 214 dão a entender que, em alguma medida, você tem uma preocupação em fazer uma espécie de universalização progressiva do acesso ao ensino. Há quem entenda que não necessariamente se aplicaria a ensino superior de maneira rígida, e há mais ainda quem entenda que isso não se aplicaria necessariamente à pós-graduação de ciência, ou seja, mestrado e doutorado. Contudo, o artigo 214 da Constituição fala no estabelecimento do Plano Nacional de Educação, né, que vai justamente regular qual é o projeto, né, do Estado para o desenvolvimento do ensino em seus diversos níveis. E o Plano Nacional de Educação traz para a gente o quê? Ele traz, só que vejam, ele é uma lei ordinária. Tá? Ele é uma lei ordinária. Ele traz para a gente
com alguma de suas metas, o quê? Meta 13, elevar a qualidade da educação superior e ampliar a proporção de mestres e doutores do corpo docente nas instituições de ensino superior. Meta 14, elevar gradualmente o número de matrículas na pós-graduação Instituto-Censo, de modo a atingir a titulação anual de 60 mil mestres e 25 mil doutores. Aí alguém pergunta, tá, mas o número de duas matrículas são duas matrículas, não pode ser para a mesma pessoa. Mas quando você quer atingir a titulação anual de X mestres e X doutores, você precisa, obviamente, que seja duas pessoas diferentes, senão você vai cair pela metade. Se você tiver 30 mil pessoas, cada uma delas fizer dois doutorados, você só tem 15 mil doutores, você não alcança os 25 mil, tá? É, então, pelo interesse público, digamos assim, se alguém quiser, se alguém estiver muito preocupado com o interesse público, seria melhor que não se permitisse as duas matrículas simultâneas em pós-graduação, porque você reduz o contingente. Pois é, agora, veja só o que é interessante. Vamos voltar para o lado da galera individualista, tá? O pessoal comunalista não poderia ir para o Teológico Social, como a Alessandra falou, não poderia ir, como eu coloquei, para as atas do Legislativo também. Então, pois é, só que o pessoal do outro lado lá também poderia. Por que o pessoal do outro lado também poderia ir? Por duas razões. Veja só, olha o que aparece também no projeto que deu origem à lei que a gente está discutindo aqui, a Lei 12.089 de 2009. Tem um trecho desse projeto de lei que em que aparece o seguinte: é muito pequeno o número de brasileiros matriculados nos cursos oferecidos pelas instituições públicas de ensino superior. E muito grande o número de brasileiros que não conseguem ser aprovados nos processos seletivos. Isso, em alguma medida, vai bem na linha do que o professor Leandro comentou há pouco. Como assim? Gente, percebam. Essa desproporção entre a oferta de vagas e quantidade de interessados é, obviamente, muito maior, em regra, em curso de graduação do que de pós-graduação, tá? A gente já percebeu que um curso de graduação é um curso de profissionalização do sujeito. Ou seja, se você não tem um curso de graduação, você não consegue exercer uma boa quantidade de profissões que você tem hoje em dia. Um curso de mestrado, curso de doutorado, são requisitos para profissões muito específicas. Hoje em dia, a gente sabe, para ser professor de Universidade Pública Federal, em regra, e eu digo em regra porque há exceções na lei, mas em regra o sujeito precisa ser doutor, tá? Mas isso daí é um detalhe, e é para instituições de ensino federal, tá? Então, o sujeito pode ser professor de uma faculdade privada, o sujeito pode ser professor de instituições que não serão federais, sem ter o doutorado. Então, você não tem esse nível de filtro do mercado de trabalho formalmente quando você deixa de oferecer a possibilidade de que as vagas serão mais bem distribuídas, tá? Então, assim, a concorrência, digamos, para você entrar num vestibular, digamos, em direito, na UFBA, na graduação, em regra, vai ser muito maior do que a concorrência se você entrar no doutorado, certo? Ou você entrar no mestrado, ainda que seja bem concorrido, só para dar um exemplo. Segunda questão que é interessante a gente perceber aí, e esse argumento dá um certo plot twist, dá uma virada na narrativa no nosso caso, que é o seguinte: estou falando aqui o tempo inteiro sobre o histórico legislativo, mas tem uma coisa muito interessante. Vou ler para vocês qual era o texto da proposta original dos artigos da Lei 12.089 de 2009. Ou seja, como é que veio o projeto? Esse não é o texto que está na redação final. O artigo 1º estabelecia o seguinte, gente: esta lei visa a proibir que uma mesma pessoa ocupe duas vagas simultaneamente em instituições públicas de ensino superior em todo o território nacional. E o artigo 2º: é proibido uma mesma pessoa ocupar simultaneamente mais de uma vaga no mesmo curso ou em curso diferente em uma ou mais de uma instituição pública de ensino superior. Vejam, gente, o pulo do gato. Não tem menção aqui, nem no artigo 1º, nem no artigo 2º, do texto original, a graduação. O texto era abrangente, ele falava em vaga em instituições públicas de ensino superior. Houve uma emenda substitutiva de um parlamentar que sugeriu a mudança no texto, e o texto final aprovado é o texto que estabelece: esta lei visa proibir que uma mesma pessoa ocupe, na condição de estudante, duas vagas simultaneamente no curso de graduação. Então, veja, você pode usar esse argumento. Qual é o argumento? O autor da lei queria proibir para tudo, mas não passou assim. Houve uma mudança, então se há o sinal de que houve uma mudança, é porque, em alguma medida, você tem como identificar que o que o legislador quis foi restringir a graduação. Então você tem um argumento forte aí. Então a gente pode perceber o quê? Que a argumentação da vontade do legislador, a vontade real e concreta do legislador, na prática penderia, nesse caso, favoravelmente ao individualista, penderia ao sujeito que quer cursar os dois cursos.
né? Porque a tentativa de ir para as atas, para os trabalhos preparatórios do pessoal comunalista, iria acabar sendo, na prática, derrubada por esse argumento. Isso não significa que, necessariamente, a gente esteja dizendo que o caso se torna fácil com esse argumento, porque a gente sabe que, muitas vezes, quando o sujeito vai interpretar um caso desses, ele entende que não é o caso de você prestigiar empiricamente o que o legislador quis nas atas. Ele entende que, muitas vezes, de maneira mais comunalista, você deve se desapegar do que o legislador efetivamente quis e deve dar uma interpretação que seja supostamente mais compatível com uma finalidade social que ele entende que está mais, digamos, que encaixa melhor com o texto constitucional, certo? Beleza. O nosso próximo caso, o professor Leandro falou assim, e se só tivesse uma pessoa na vaga? Se fossem duas, se por exemplo, se não tivesse mais ninguém pleiteando, por exemplo, a segunda vaga, ou a vaga que o aluno quer fazer pela segunda vez, a segunda matrícula. A gente trouxe um outro caso que, de algum modo, contempla essa pergunta do professor Leandro, porque é o caso de um concurso público em que o aprovado foi o único aprovado no concurso para professor de uma instituição federal. Então, ele foi o único aprovado, e ele tinha um ano para ser nomeado. Contudo, ele não tinha ainda o requisito para nomeação, que era o doutorado completo. Ele tinha ali aquele um ano para conseguir terminar o doutorado. O problema é que a administração nomeou ele logo assim, poucos meses depois, e ele queria que a administração tivesse segurado a nomeação. Segurado a nomeação por quê? Para esperar que ele conseguisse concluir o doutorado dele. Aí vem a pergunta, será que o candidato entrou então com um mandado de segurança pedindo que o juiz obrigasse a administração pública a anular a nomeação que já tinha sido feita e segurar essa nomeação até o último dia do prazo para a nomeação, que era um ano. Lembrando a vocês que não havia nenhum outro candidato aprovado no certame. Não havia, ele foi o único candidato aprovado. Lembrando, e introduzindo uma outra questão, é que a universidade estava desesperadamente precisando de pelo menos dois professores para a matéria. Então, como só teve um candidato aprovado, que foi este candidato, a universidade, de todo modo, precisaria fazer um segundo concurso público em breve para poder chamar um outro professor, se Deus quisesse, que passasse no concurso. Inclusive, tinha tido um concurso para a mesma matéria no ano anterior e ninguém tinha passado. Então, veja, eles queriam dois professores, fizeram um concurso e ninguém passou. Aí eles fizeram o segundo concurso, só um passou. Eles sempre abriam para duas vagas e em dois concursos, no primeiro passou ninguém, no segundo passou só um. Eles ainda precisavam de mais um, então eles provavelmente iam abrir um terceiro concurso. Então, a gente via que a universidade precisava de professor, não tinha professor, precisava abrir um novo concurso, ia demorar de todo modo tempo para conseguir abrir um novo concurso, os alunos estavam sem professor, se abrisse um novo concurso, nem tinha garantia de que efetivamente alguém seria aprovado, porque era muito difícil ser aprovado nesse concurso, e o candidato queria que a administração segurasse a nomeação dele, porque ele não tinha ainda o requisito. O professor Leandro disse que acha que ele não... Se fosse juiz, não daria, né? Se fosse juiz, o professor Leandro... Se fosse o juiz do caso, o professor Leandro disse aí que não... Que paciência, que pena. Bom, vamos lá. E perceba, assim, os detalhes da situação, né? O que é que acontece? A administração pública argumentou, à época, né? O sujeito teve o concurso homologado, assim, um mês depois de fazer, digamos, de aprovação. Correu tudo muito rápido. Então, a homologação ocorre em janeiro e em fevereiro o sujeito já foi nomeado. Né? E aí ele impetrou o mandado de segurança. Né? O que é que acontece na prática? Quando a administração foi responder, a administração argumentou o seguinte, olha, eu preciso fazer outro concurso. Tá? Eu preciso fazer outro concurso. Porque eu estou ainda devendo um outro professor. Então, eu quero fazer meu outro concurso com duas vagas de novo. O que foi que o sujeito que foi aprovado argumentou? O sujeito que foi aprovado argumentou o seguinte, o fato de eu estar aprovado num concurso que ainda tem prazo de validade para correr, ainda tem 11 meses de validade para correr, não impede a administração de fazer outro concurso. Impede, diria, talvez, a administração de abrir outro concurso com as duas vagas, porque ia ter problema dentro da própria universidade para conseguir que liberassem essa outra vaga. Contudo, o candidato argumentou o seguinte, olha, faça, você pode fazer o concurso abrindo para uma vaga só.
E aí, quando esse concurso tiver se encerrado, se você tiver dois candidatos aprovados, certamente aí você vai ter um problema em relação a mim, porque você não vai poder ficar me esperando e prejudicando esse outro. Ou seja, aí sim vai ter conflito. Então, o próprio candidato admitiu o quê? Olha, se tiver um outro concurso e você tiver dois candidatos aprovados, o que é que você vai fazer? Você vai nomear o primeiro para a vaga que já foi prevista no edital, um edital com uma vaga, mas você vai me nomear também, né? E se eu não tiver o título daqui até essa data, automaticamente eu vou perder a possibilidade de tomar posse e você vai nomear o segundo para a minha vaga. Então, esse seria um arranjo que conseguiria viabilizar, supostamente, segundo o candidato, que você tivesse a realização do concurso, que a universidade não perdesse a possibilidade de conseguir aquele professor, já que estava, na verdade, na prática, com muita dificuldade de conseguir o professor, e, inclusive, que teria até a viabilidade de conseguir o professor com alguma relativa rapidez, porque o candidato conseguiu mostrar que seria factível, o que obviamente não era garantido, que ele conseguisse concluir o tal do curso de doutorado em cerca de 6 meses, até porque ele era doutorando na mesma instituição. Então, na prática, ele disse, olha, como vocês podem ver do histórico, o que está faltando aqui é uma matéria. Assim que eu encerrar a matéria, vou depositar a tese e consigo defender ainda com folga em relação ao prazo de validade do concurso. Tá? Então, esse era, digamos assim, essa era a referência, digamos, dos detalhes do caso. O que é que acontece nesse caso? Que é interessante a gente perceber, gente. Tá? Primeira coisa que é muito interessante a gente perceber. As duas, você tem decisões, digamos, conflitantes nessa matéria, porque você tem uma decisão de primeiro grau, que vai por uma linha, você tem uma decisão de segundo grau, que vai por outra linha. O que é que acontece, gente? Primeira coisa que é interessante. A preocupação com o interesse público aparece, de certo modo, dos dois lados. Aparece na argumentação das duas partes e aparece na argumentação tanto do juiz de primeiro grau quanto do tribunal. Por quê? Porque o professor dizia o quê? Na sua argumentação, olha, é mais compatível com o interesse público que vocês aguardem a nomeação. Se o ato de nomeação é supostamente discricionário, vocês não têm nenhum motivo, contanto, para justificar minimamente esse ato de nomeação, apesar de ser discricionário, porque vocês vão perder o professor. E se vocês fizerem essa engenharia jurídica que foi mencionada aqui, vocês não têm absolutamente nada a perder. Não tem um terceiro candidato sendo prejudicado, vocês não têm o risco de ficar sem professor, vocês não vão ter atraso no concurso. Então isso é mais compatível com o interesse público. Porque na pior das hipóteses você fica no 0-0. Não atrapalha em nada, também não ajuda. E se ajudar, melhor. Vocês conseguem um professor mais rápido para resolver o problema da universidade. Contudo, do outro lado, vinha um argumento de que, na verdade, o interesse público deve ser visto de acordo com a linha da supremacia do interesse público sobre o interesse privado e que o interesse público deveria ser lido de maneira mais, digamos assim, formal. Ou seja, a instituição pública tinha, a universidade tinha discricionalidade para decidir, sem ter propriamente que motivar essa decisão, qual é o cenário que gera um interesse público maior para ela. Então, não poderia haver uma espécie de intromissão na discricionalidade sobre o que é que geraria um melhor, digamos, desenho em matéria de interesse público. O que mais apareceu com tudo nesse caso aí, para a gente perceber, tá? O tribunal, quando decidiu que o sujeito não poderia, né, obter a anulação desse ato de nomeação, decidiu isso argumentando, inclusive, o que é o princípio da vinculação edital. Por quê? Porque o edital estabelece que o sujeito precisa ter os requisitos na data da posse. E a rigor, ele foi nomeado, tinha um tempo para, para tomar posse e ele não tinha os requisitos. Então, houve essa articulação, né, entre o interesse público, né, como supremacia do interesse público sobre o privado, é uma argumentação mais comum na lista, a gente pode perceber certamente, né, ao princípio da vinculação edital. O que é, contudo, que do outro lado, o sujeito, a juíza que deu a decisão favorável ao sujeito no primeiro grau, argumentou. Ela argumentou que, em nome da continuidade do serviço público e com base no princípio da razoabilidade, você deveria, sim, suspender o ato de nomeação até o encerramento do prazo de validade do concurso. E aí a gente precisa entender o que, é que essa razoabilidade significa, certo? A razoabilidade aqui que a juíza argumentou, na verdade, foi uma espécie de termo guarda-chuva que ela usou para explicar a seguinte lógica. Se a faculdade segurasse, a universidade segurar a nomeação desse professor e fizesse engenharia que o próprio professor ou candidato a professor sugeriu, e fazendo um segundo concurso público com apenas uma vaga, e vendo o que dá, todo mundo
Quer dizer, ninguém vai sair prejudicado e pelo menos uma pessoa vai sair beneficiada. No caso, ninguém vai sair prejudicado porque, como o Daniel falou, não tem outro candidato aprovado. Os candidatos que ainda nem sequer fizeram um concurso público podem fazer o próximo concurso público que virá pela frente. A universidade não irá ficar sem professor, pelo menos o fato dela segurar essa nomeação não atrasa ela conseguir obter outro professor para a vaga. Os alunos não ficam também sem professor, porque não é o fato dessa nomeação ser atrasada que está impedindo que os alunos tenham professor. E, por outro lado, o candidato, coitado, que estudou tanto para passar nesse concurso, também não vai ficar sem a vaga dele. Então, com essa decisão, ninguém vai sair prejudicado e uma pessoa, pelo menos, no mínimo, vai ser muito beneficiada, que é o cidadão que foi lá, se esforçou, estudou para fazer o seu concurso. No mínimo, porque você ainda pode entender que, considerando que havia uma chance razoável desse candidato conseguir terminar a tese dele em um período de tempo mais rápido do que a administração fazer um novo concurso, você teria que os alunos seriam beneficiados, porque conseguiriam de forma mais rápida um novo professor, e a própria administração pública também seria beneficiada, porque conseguiria cumprir a sua função de conseguir contratar um novo professor em um tempo mais hábil. Isso é o que a gente chama de Pareto superior. É uma fórmula econômica, certo? Em que a gente basicamente diz, quando ninguém sai prejudicado e pelo menos uma pessoa sai beneficiada, isso é uma decisão boa. Então, os juízes deveriam, sob essa lógica consequencialista, buscar harmonizar suas decisões de forma, digamos assim, que prudencialmente conseguissem alcançar esse estado de coisas de Pareto superior. Isso não é uma argumentação normativista, isso não é uma argumentação formalista. Vejam que dentro daquela diferença que a gente fez entre o normativismo ou o formalismo de um lado e o funcionalismo de outro, um formalista diria que não, você não pode atrasar a nomeação porque o candidato e não quer, porque o candidato não tem um requisito, você tem que se vincular ao edital, paciência, que pena que ele não entendeu os requisitos, então tchau. Mas por uma argumentação funcionalista, você poderia dizer que o que o juiz quer com a decisão dele não é simplesmente cumprir o direito pelo direito. O direito não tem fim em si próprio. O que o juiz quer com a decisão dele é resolver um problema que existe no mundo real, um problema jurídico que existe no mundo real, de uma maneira a produzir boas consequências. E que boas consequências seriam essas? Ora, uma das formas de você ver as boas consequências é justamente através desse princípio de Pareto superior. Nem sempre esse princípio de Pareto superior é um bom critério. Ele é muito criticado em algumas situações, justamente porque você não tem como saber quem é que realmente está se dando bem ou quem está se dando mal. Mas, pelo menos nesse caso, eu acho que é bastante plausível. Ninguém nunca conseguiu trazer nenhum argumento, todas as vezes que a gente discutiu esse caso, talvez hoje seja o caso de alguém conseguir trazer um argumento que mostre que alguém se prejudicaria com aquela decisão. Leandro argumentou que quem não fez o concurso porque não tinha um requisito teria sido prejudicado. Só que o que acontece? Na verdade, é uma aposta, né? Porque como o edital exigia que o requisito fosse, digamos, exigido na data da posse, o candidato, obviamente, quando fez o concurso e foi aprovado, apostou na possibilidade de que a nomeação atrasasse. Por exemplo, eu sou professor da Faculdade de Direito, lá na UFBA. A minha nomeação só saiu 8 meses depois de eu ter tido meu concurso, o resultado do meu concurso ter sido divulgado. O resultado do meu concurso saiu em abril, no início de abril, e eu fui nomeado em dezembro e tomei posse em janeiro. A homologação para esse do resultado desse concurso demorou de sair, ela saiu já lá em setembro ou outubro. Alguns professores da instituição que já tinham tomado posse à época, nesse caso aí que a gente está discutindo, até comentavam, olha, a minha época demorou 9 meses, a minha época... Ou seja, existe uma expectativa em alguma medida de que a aposta poderia dar certo, mas não era garantido, né? Calhou que em um mês eles resolveram fazer a nomeação porque eles queriam adiantar logo a realização do novo concurso, certo? Agora, perceba o seguinte, né? Então a gente viu aí a razoabilidade na prática. Nesse caso, foi usado como uma maneira de você ter uma entrada para esse raciocínio pragmático que a Alessandra explicou,
né, na linguagem do direito. O que que acontece? Se a juíza chegar e vai dizer assim, olha, vai ficar melhor para todo mundo, não tem problema nenhum, fica parecendo que você está dando um argumento que não tem juridicidade, né? Fica supostamente parecendo que você está falando uma coisa, ah, assim é mais prático, vamos resolver aqui, fazer um... Vamos fazer um acordão. É, exatamente, vamos fazer um acordão. Aí a juíza foi lá e usou esse guarda-chuva da razoabilidade, né, que é uma noção indeterminada, mas que tem previsão no ordenamento jurídico, está pelo menos lá na lei de processo administrativo, né, como um modo de permitir a entrada, né, a, digamos, de você, digamos, formalizar juridicamente esse tipo de argumentação. Agora, que eu quero que vocês vejam o que é interessante também em relação ao caso, né, algumas outras circunstâncias. O Leandro tinha falado ali, né, que o candidato, não, que os candidatos que não fizeram foram prejudicados. Na verdade, eles poderiam, em tese, também ter apostado, inclusive poderia ter dado certo, né, digamos, para esses outros candidatos que não fizeram, né? Na verdade, ou até que talvez tenham feito no teu passado, né? Não sabemos, né? Agora percebam o detalhe da situação, né? Né? O raciocínio de comparação de casos é muito útil pra gente aqui, gente. Por quê? Perceba. A gente sabe que a gente tem, hoje em dia, uma espécie de tradição jurisprudencial, né, de não reconhecer o direito subjetivo do sujeito que foi aprovado dentro do número de vagas ofertadas no edital, né, de imediato. De ele não ter o direito subjetivo de ser imediatamente nomeado. Então imagine, vamos supor que fosse ao contrário, né, que é o caso mais comum. Que o sujeito tivesse tido o concurso homologado em janeiro e que a administração tivesse dito, vou esperar até o último dia para nomear. E o sujeito tivesse olhado e tivesse dito, não quero esperar não, vou entrar na justiça. Então vamos supor, homologou em janeiro, a administração quer esperar até o outro janeiro, ou seja, até extinguir o prazo de validade do concurso. O sujeito chegou em fevereiro e disse, cansei de esperar, vou empreitar uma medida de segurança para forçar minha nomeação. A gente sabe que, em regra, os tribunais não têm reconhecido esse direito. Quero ser um funcionário público logo. Exato. Então, se você pensar por esse argumento, você vai dizer, olha, se os tribunais têm respeitado a discricionalidade da administração para nomear quando quiser, digamos, até o final do prazo, ou seja, ele não pode, você não pode forçar a antecipação, ao contrário, sim, isso você dizer o quê? Então, também, você não pode dizer que ela tem a obrigação de esperar quando o sujeito não tem um requisito. Ou seja, discricionalidade é discricionalidade. Seja para eles resolverem deixar para o último dia, seja para renomearem no primeiro dia. Ok, só que a gente vai observar também algumas outras coisas. Existem certas mitigações a esse caso em que o sujeito não pode forçar a nomeação. Por exemplo, você tem circunstâncias em que os sujeitos conseguem na justiça forçar a nomeação se eles comprovarem que tem outra pessoa, digamos, com uma espécie de vínculo menos sólido do que o que ele teria, exercendo a função dele. Caso muito comum nas universidades públicas, né? Você tem um professor substituto, né, que está dando aula justamente na vaga para a qual você tem um sujeito aprovado e que ainda não foi nomeado, e esse professor substituto não está ali cobrindo alguém que está afastado. Se estiver cobrindo alguém que está afastado, não gera qualquer tipo de pretensão para o sujeito que está aguardando a nomeação. Por quê? Porque você tem uma justificativa diferente. Mas se simplesmente você tiver um professor substituto, que é aquele que tem um vínculo, né, que vai durar no máximo 2 anos, ensinando aquela mesma disciplina para a qual o sujeito foi aprovado, e aquele professor substituto esteja ali para tapar aquela vaga, há muitos casos em que a jurisprudência reconhece que nessas circunstâncias você pode forçar a nomeação. Porque não tem justificativa para a administração estar deixando substituto se ela já tem alguém aprovado para assumir como efetivo a mesma vaga. Então acontece isso, o sujeito vai lá, impede uma de segurança, expulsa o substituto, digamos assim, e bota o efetivo no lugar. Isso mostra que a discricionariedade do poder público não é tão discricionária assim. É, exatamente. Até porque, imagine, se chegasse no último dia do prazo de nomeação, e a administração tivesse substituto lá, o que ela ia ter que fazer? Era isso, né? De um jeito ou de outro. Ela ia ter que expulsar o substituto para nomear e colocar o efetivo. Então, a jurisprudência, de modo geral, vem já antecipando esse tipo de julgamento. Agora, tem uma outra coisa também que a gente pode pensar, que, inclusive, a juíza argumentou em comparação, né, quando ela lançou alguns precedentes na decisão liminar, que depois foi confirmada em sentença, é que é o seguinte, a juíza disse, olha, se existe direito a final de lista, né, se a jurisprudência vem reconhecendo direito a final de lista, então, isso significa que existe sim a possibilidade de você, digamos, modular esse tempo da nomeação. Então, o sujeito passou em primeiro, tem 5, ele pede para o final. Por que os tribunais normalmente reconhecem, segundo a juíza? Porque não gera prejuízo. Pareto superior não gera prejuízo para ninguém e alguém vai ser beneficiado, no caso, quem for para o final da lista. E, eventualmente, dependendo do juízo que você fizer, até a própria administração pública, que vai ter a possibilidade de ter também aquele outro candidato. Então, por exemplo, ela chega a citar um caso em que eram 8 candidatos aprovados. E aí o que acontece? O cara passou em primeiro e pediu para o final da lista, certo? Qual foi a circunstância?
Quando chegou no sétimo, o sétimo não quis. E aí ele entrou. Então, olha a coincidência. Eram 8 candidatos aprovados, eles na prática só nomearam 7. E o cara foi pro final da lista, mas o sétimo não quis. Ele foi chamado, ele que era o oitavo. Se a administração tivesse deixado ele pro final da lista, o que teria acontecido? Teria ficado só com 6. Teria ficado sem. Iria ficar sem preencher aquela outra vaga e ia ter teria que fazer um concurso. Teria que fazer um novo concurso, gastar muito dinheiro, tempo e adiante, burocracia, burocracia. Pois é, agora percebo. Então vejam que, na verdade, concurso público, muitas vezes a gente já pensa só na como se o que importasse ali na nomeação fosse benefício, como se a nomeação só fosse em benefício do candidato. Mas a administração pública também se beneficia do candidato aprovado. Ela também tem interesse na nomeação, porque ela precisa do candidato aprovado, tanto quanto o candidato aprovado precisa da administração pública. Essa é a peculiaridade do caso. Se tivesse um segundo candidato aprovado esperando, aí seria totalmente diferente. Claro, ou se tivesse um novo concurso e depois desse novo concurso tivesse 2 aprovados, também seria diferente. Mas como não tinha, ele era, digamos, a única alternativa para a administração resolver o problema dela de maneira mais rápida. Tem aí, só para detalhar os detalhes do caso, né, para às vezes matar a curiosidade. A sentença, como eu falei, foi confirmada em primeiro grau. Muito possivelmente, inclusive, por conta de algumas circunstâncias adicionais que ocorreram até a decisão do caso. A primeira circunstância adicional é que a administração efetivamente fez o concurso. Fez o concurso o mais rápido possível. Quem passou? Ninguém. De novo, ninguém foi aprovado. Então eles fizeram o concurso, né, e não conseguiram nenhum. Veja, se conseguissem um, ainda precisariam do sujeito, mas não conseguiram nenhum. A segunda circunstância é que o sujeito efetivamente conseguiu concluir o curso de doutorado antes da extinção do prazo de validade do concurso. Então aconteceu que, no fim das contas, o sujeito tomou posse no cargo, né, porque ele conseguiu na sentença a confirmação da decisão liminar, e tomou posse no cargo e virou professor de lá. Quando chegou no segundo grau, a sentença foi reformada, só que a criatura já não estava mais lá, porque ela já tinha passado em outro concurso, assumido outro cargo, então já não fez mais muita diferença. E talvez até isso mesmo também tenha sido levado em alguma medida em consideração. Olha, o sujeito não está nem mais no cargo, então não vamos aqui abrir esse precedente problemático para esse caso super especial. Mas é um caso super detalhado por conta de diversas circunstâncias que abririam a possibilidade de discussão. Num caso padrão, obviamente, a primeira coisa que a gente pensa é o quê? Não, em hipótese alguma, o sujeito vai poder, porque ele está afim, querer dar uma despertinha e segurar aquela nomeação. Certo? Já. Não, ele saiu do primeiro cargo, né? Ele saiu do primeiro cargo, mas como eu falei, ele foi para outro cargo, na mesma instituição, acredite. Porque ele não tinha o que fazer, ele foi fazer outro concurso lá. Então, nosso último caso é de direito tributário, certo? Vamos sair um pouquinho aí de concurso público. É, se cair, a gente volta ainda, que a gente vai encerrar pelo menos esse caso. É um caso mais rápido. É um caso de direito tributário e é o seguinte. Um cidadão, existe uma lei, hoje em dia já está, isso já foi regulado legislativamente, mas a gente achou interessante trazer com a perspectiva da época, porque é um caso bom de se debater, para treinar o raciocínio jurídico. Então, a lei do IPVA do Estado de São Paulo previa uma hipótese de isenção, ou seja, não precisa pagar o tributo, para aquelas pessoas que tivessem algum tipo, fossem portadores de necessidades especiais, e comprassem e fossem proprietários de um veículo adequado, ou seja, aqueles veículos que são de algum modo reformados, para contemplar as pessoas que têm necessidades especiais. Para ser literal, para vocês verem, o que a lei dizia? Que está isenta a propriedade de veículo adequado para ser conduzido por pessoa com deficiência física. Pronto. Essa era a redação da lei de IPVA de São Paulo. Ah, eu lembro bem que quando eu estava na faculdade, essas leis que essa lei não é única, não é exclusiva do Estado de São Paulo. Tem várias leis, tanto em âmbito federal quanto em âmbito estadual, isentaram portadores de necessidades especiais. De cobrança de tributos distintos. Exato. E eu lembro que eu estava na universidade, na época, eu era estudante de graduação, e o professor explicou para a gente o seguinte, que o problema é que, por exemplo, veículos que precisam ser adaptados são muito caros, são muito mais caros. Então, normalmente, a pessoa que tem necessidades especiais e precisa do veículo adaptado já vai gastar muito mais dinheiro com aquele veículo. Então, por isso, eles normalmente têm isenção ou pelo menos redução de IPI, de IPVA e de ICMS também. Ok, qual foi o celeuma, no caso? É que tinha um portador de necessidade especial que
tinha, era tão grave a necessidade dele que ele não conseguia dirigir. Não tinha adaptação do veículo que permitisse que ele dirigisse. Então, ele precisava de um motorista, certo? Então, ele comprou um carro normal, um carro regular, e contratou um motorista. E aí, ele pediu a isenção, porque a propriedade do carro era dele, ele pediu a isenção para o seu veículo. E o fisco negou a isenção. Disse que não. Por quê? Porque no texto da lei diz que a isenção é para veículos adaptados. Para veículos que tem um banco em que caiba uma cadeira de rodas, ou que tem uma marcha diferente, um câmbio diferente, e o seu veículo não é adaptado. O seu veículo é um veículo absolutamente regular. E aí vem a pergunta, será que a gente poderia estender analogicamente a isenção do veículo adaptado para o veículo regular que transporta uma pessoa com necessidades especiais? Parece que sim, né? Alguém poderia dizer, ah, claro. Mas tem um detalhe, que é, o CTN determina expressamente que normas que concedam isenção serão interpretadas literalmente. Em outras palavras, as pessoas costumam ler esse artigo dizendo o seguinte, você não pode ler ou interpretar as normas que concedem isenção de maneira analógica, ou seja, para conceder isenções por analogia, ou até fazer uma interpretação extensiva, para fazer uma interpretação generosa das hipóteses de isenção. Então, o fisco, a Fazenda Pública, justamente a Fazenda Estadual, argumentou isso, disse que não podia, que eles não podiam conceder a isenção naquele caso, porque o próprio CTN proibia uma interpretação generosa das hipóteses de isenção. A pessoa tinha que literalmente ter um carro que fosse adequado, um carro adaptado. E fora daquilo, não poderia. Pergunta: vocês concordam com isso? Percebam, gente. Olha a coisa que é interessante a gente analisar aqui. O argumento do fisco, como nós falamos aí, como a senhora falou, é justamente um argumento de que você não pode fazer uma interpretação extensiva ou uma interpretação analógica para favorecer o contribuinte, nesse caso. Ou seja, olha, o Estado já está te dando alguma coisa, a isenção, não queira demais. Né? Se você não se encaixa bonitinho, não dá. Mas raciocine comigo uma coisa, que é a seguinte. Veja, o que é que significa interpretar literalmente a isenção? Ou seja, interpretar literalmente a isenção significa necessariamente, como no argumento do fisco, dizer que você não pode fazer interpretação extensiva ou analógica? Ou será que, na verdade, a proteção aí não é ao fisco? É que a proteção, na verdade, é ao contribuinte. Então, imagine, você poderia dizer, não, na verdade, quando a lei botou isso daí, ela botou para garantir que você não vai fazer o quê? Ou uma interpretação restritiva ou a redução teleológica, que seria a abertura de uma exceção, né? Que seria algo justamente no sentido oposto. Ou seja, para impedir que você fizesse algo favoravelmente ao fisco e, portanto, para proteger o contribuinte. Então, veja, interpretar literalmente ali pode ser lido como impedir a interpretação extensiva ou analógica, mas poderia ser lido também como impedir uma interpretação restritiva ou uma abertura de exceção, né? Uma redução teleológica. Claro que a gente percebe o quê? Né? Que se eu estou impedindo uma interpretação extensiva ou analógica, eu estou fazendo uma interpretação comunalista. Aqui é uma norma que diz que a isenção tem que ser interpretada literalmente. Por outro lado, se for sentido oposto, se eu disser que, na verdade, eu devo entender ali a imposição da interpretação literal, eu devo entender aquilo dali como impedir a interpretação restritiva ou redução teleológica, eu vou estar fazendo, obviamente, uma leitura mais individualista. Que é o quê? Que é para proteger o contribuinte de um eventual desmando do fisco. E eu posso ter, na verdade, a interpretação que é talvez a mais formalista. Por que a mais formalista? Que é eu interpretar literalmente a disposição que diz que a isenção tem que ser interpretada de maneira literal. Como assim? Se eu estou dizendo que tem que ser de maneira literal, eu posso estar dizendo o quê? Que eu nem posso interpretar extensivamente, analogicamente, nem posso interpretar restritivamente ou abrir uma exceção. E aí, obviamente, você estaria no meio do caminho entre uma postura mais individualista e uma postura mais comunalista. É claro que o fisco ali argumentou da maneira mais comunalista. Mas o sujeito que estava do outro lado, que estava querendo isenção, poderia dizer o quê? Não, na verdade, entenda o seguinte, isso aqui é uma proteção apenas para o contribuinte contra o fisco, para o fisco não querer interpretar restritivamente ou abrir uma exceção e deixar de dar
a tal da isenção. Mas não há nenhum impedimento ali em você fazer a interpretação extensiva, analógica, para proteger o contribuinte. Então, aí é muita questão de você entender se teleologicamente o propósito ali de você dizer que a isenção tem que ser interpretada literalmente é um propósito de proteger o contribuinte, um propósito de proteger o fisco ou um propósito de proteger os dois. Sendo que, a rigor, a gente há de lembrar que, assim como o direito administrativo, direito tributário, historicamente, está muito relacionado justamente à proteção do contribuinte contra eventuais desmandos do fisco. Que já... Por outro lado, hipóteses de isenção, na verdade, são hipóteses de benefício, de como se fosse assim, de benefício que o poder público concede ao contribuinte, porque o poder público poderia, naquele caso, estar tirando dinheiro do bolso do contribuinte, ele tinha toda a competência para fazer aquilo, mas ele decide que, olha, para você, nesse caso, eu estou abrindo mão. Ele está como se fosse dando um presente. E aquela coisa, cavalo dado no seu olho os dentes, então, se você está recebendo um presente, então você aceita o presente que veio do jeito que você veio. É como se a isenção ela fosse uma benesse, e presentes a gente não interpreta de maneira extensiva. Presentes é o que a pessoa realmente quis dar. Então você não pode, você não teria direito a um presente. Você agradece o presente que você recebeu, e se você não recebeu nenhum presente, você fica calado e você deixa pra lá. Outra forma da gente também visualizar isso, o Daniel falou aqui, que você teve uma posição comunalista e individualista. E uma intermediária. E uma intermediária. Tem outra forma também de você visualizar. Você poderia ter uma posição, visualizar o debate com o ângulo de um formalista ou com o ângulo de um funcionalista. Um formalista que interpretasse literalmente a cláusula que diz que tem que se interpretar literalmente a norma de isenção, poderia dizer, olha, literalmente está escrito é veículo adaptado, então é veículo adaptado. Paciência, não posso fazer nada. Se você não tem um veículo adaptado, você fica fora da hipótese de isenção. Porque eu tenho que interpretar literalmente, inclusive a norma que diz que eu tenho que interpretar literalmente. Ok. Agora, um funcionalista, como a gente já disse, ele buscaria o quê? Ele buscaria analisar quais são os fins, a finalidade da norma da isenção. Por que que existe essa hipótese de isenção para os portadores de necessidades especiais? Bom, ele veria o quê? Que, primeiro, tem aquela questão que eu falei no começo, o dinheiro. A pessoa já tem mais dificuldade de locomoção, normalmente já tem dentro de sua casa mais gastos financeiros para adaptar a sua residência, vai ter que comprar um carro mais caro, então vai gastar mais dinheiro, então a gente dá um desconto no, na tributação para aquela pessoa. Beleza. Se você for pensar no caso do portador de necessidade especial, que nem sequer consegue dirigir e precisa contratar um motorista, essa pessoa também vai estar gastando mais dinheiro. Ela também tem um certo desprivilégio nessa questão específica dos gastos com a sua locomoção. Então, não faz muito sentido, não é algo ilógico, você dizer que o direito concede esta isenção para os que conseguem dirigir, mas não concede a mesma isenção para os portadores de necessidades especiais, que têm uma condição mais grave e que, portanto, nem sequer conseguem dirigir e precisam de um motorista, ou precisam ser conduzidos por alguém da família. Então, você, de certo modo, está dando um tratamento mais severo ou menos atencioso ou menos cuidadoso para aquela pessoa que tem uma dificuldade mais grave. E isso, obviamente, contrariaria o princípio da isonomia tributária, ok? E aí, tem uma distinção que eu achei interessante. Quando você interpreta a norma que proíbe, que diz que tem que as hipóteses de isenção têm que ser interpretadas de maneira literal, de algum modo sugerindo que você não pode fazer uma analogia para isenção, esse ator diz o seguinte, olha, o tipo de analogia que você não pode fazer para conceder isenção é uma analogia entre tributos. Então, por exemplo, se eu tenho uma hipótese de isenção
para o tributo ICMS, você não pode querer levar essa hipótese de isenção para o IPVA. São dois tributos diferentes. Então, você não pode querer pegar uma hipótese de uma isenção que tem um tributo e querer levar para o outro. Ou então, por exemplo, você tem uma hipótese de isenção para, ou pelo menos de isenção para o imposto de renda e querer levar para a contribuição social sobre o lucro. Agora, se você tem dentro de um mesmo tributo, uma mesma hipótese de isenção, e você procura, diante dos casos práticos da vida, encaixar casos que, por questão de isonomia, estariam também abrangidos teleologicamente, finalisticamente, pelo mesmo motivo que originou a hipótese de isenção, então você tem que conceder a isenção pretendida pelo contribuinte. Eu acho interessante essa distinção, por quê? Porque nesse segundo caso, você não estaria fazendo uma mera analogia, não seria simplesmente dizer, você está concedendo isenção por analogia. Você, na verdade, estaria reconhecendo que naquele segundo caso existe uma hipótese, existe uma isenção que de algum modo está implícita sistematicamente. Por quê? Por uma questão de lógica, não faz nenhum sentido você dizer que você vai dar uma isenção para a pessoa que precisa, porque vai gastar dinheiro com o carro adaptado, mas não vai dar a mesma isenção para uma pessoa que precisa mais ainda, porque vai ter que pagar o motorista. Perceba uma coisa, gente, que é interessante naquela sistematização que eu fiz há pouco aqui, né, que eu disse, olha, se eu entender que a literalidade que é exigida pelo CTN é a literalidade para proteger o contribuinte, eu vou estar sendo mais individualista. Se eu entender que é para proteger o fisco, eu vou estar sendo mais comunalista. E se eu entender que, na verdade, protege os dois, eu vou estar ali no meio do caminho entre individualismo e comunalismo, é bom a gente perceber o seguinte. Eu vou estar entre individualismo e comunalismo em tese. Mas nesse caso aqui, eu estaria, na prática, favorecendo o fisco. Porque como que se estava cogitando fazer, era uma analogia, a rigor, se eu fizesse a interpretação formalista do artigo e dissesse, olha, tenho que interpretar literalmente a exigência de que a interpretação tem que ser literal nas normas de isenção, na prática eu ia estar dizendo o quê? Não posso fazer analogia. Então, das três hipóteses, digamos, de interpretação que a gente faria do dispositivo do CTN, duas seriam prejudiciais ao contribuinte, né? E uma seria prejudicial ao fisco. Na prática, contudo, né, o julgado com o qual a gente estava trabalhando, inclusive, escolheu a interpretação mais individualista, a interpretação que entendeu que ali você estava tendo que fazer uma proteção ao contribuinte e, consequentemente, uma interpretação ali que vai, digamos, se preocupar com a finalidade de você viabilizar que aquele deficiente consiga ter, receber a exigência tributária no nível da sua capacidade contributiva, que é um princípio, digamos, que no fundo acaba, em alguma medida, interferindo bastante no modo como você interpreta um hard case em matéria de direito tributário. Né? Então a pergunta ali é, se o sujeito não tem um carro adaptado, mas precisa gastar dinheiro, como a Alessandra falou, para que ele possa utilizar o carro, o que é que isso significa? Que se eu exigir dele um tributo igual ao do sujeito que não tem nenhuma deficiência, eu vou estar exigindo dele, na prática, algo que é incompatível na comparação entre as duas capacidades contributivas. O argumento da isonomia, que você diz, olha, por isonomia você tem que dar, conceder a isenção para aquele que precisa tanto quanto, ou quiçá, até mais da isenção. Tudo bem, mas tem outra questão, que é o seguinte. Pelo mesmo argumento da isonomia, você poderia dizer que o juiz não poderia conceder essa isenção, que essa isenção não poderia ser concedida no plano judicial, porque estaria tratando de forma desigual os contribuintes que não tivessem comprado um carro especial e fossem conduzidos por motoristas, mas que não tivessem recorrido ao Poder Judiciário para pleitear a sua isenção. Ou seja, vem a pergunta que é o seguinte, será que seria isonômico a gente conceder essa isenção para o contribuinte que se sentiu lesado e recorreu ao Poder Público para pedir a isenção, mas considerando que vários outros provavelmente não fizeram isso porque nem sequer tiveram, talvez, o apoio jurídico necessário para tal. Então, pelo argumento da isonomia,
Você poderia também dizer que a isenção não poderia ser dada, porque tem gente que não está conseguindo essa isenção. Agora, perceba uma coisa, gente, que é interessante também aqui, que é o seguinte, eu falei agora, né, sobre o princípio da capacidade contributiva. É interessante a gente perceber que, às vezes, é uma coisa que, no próprio jargão, o advogado não percebe. Né? Para a gente, que é professor, é uma coisa muito intuitiva. Mas, no fundo, quando a gente normalmente recorre a um princípio, o que a gente está fazendo é dando um reforço normativo a um argumento teleológico. Certo? Muitas vezes o argumento teleológico social, ou seja, esse que leva em conta os interesses sociais que estão ali em conflito e os interesses que a norma busca tutelar. Então, quando eu digo vamos recorrer ao princípio da capacidade contributiva para defender que essa isenção pode ser aplicada à situação do sujeito que não adaptou o carro, mas que contratou alguém para dirigir para ele, na prática o que eu estou dizendo é, em uma comparação de casos entre, de um lado, o sujeito que não tem deficiência alguma, de outro lado, o sujeito que é portador de necessidades especiais e que adaptou o carro. O sujeito que é portador de necessidades especiais e contratou alguém está mais próximo do lado de cá ou do de lá? Está mais próximo do sujeito que não tem necessidades especiais ou está mais próximo do sujeito que tem necessidades especiais e adaptou o carro? Então, se você pensar no segmento de reta, né, essa é uma coisa que eu brinco, eu falo isso na outra aula, né, em dois extremos, o sujeito que é portador de necessidades especiais e não adaptou o carro, mas contratou alguém, está mais para qual lado? Para você, muitas vezes, verificar se finalisticamente você deve fazer analogia ou não, essa é uma brincadeira, digamos, que vale a pena você fazer. E parece que, se for por essa linha, ele está mais próximo do sujeito que também pode ter necessidades especiais, porque ele está gastando dinheiro da mesma forma que aquele sujeito, e não do sujeito que está numa situação comum e que não tem nenhum gasto adicional com o carro. Agora, vamos pegar um outro caso de comparação para a gente perceber como as coisas são complicadas e como a comparação de casos importa. Né, que é o seguinte, a mesma Fazenda Pública de São Paulo, né, analisou uma vez uma circunstância que era do sujeito que tinha um problema de visão monocular, que enxerga só de um olho. Então, o sujeito que a consultoria de administração tributária da Secretaria da Fazenda de São Paulo recebeu um pedido de consulta. Foi formulada a consulta à secretaria e eles responderam. Vocês podem imaginar que eles responderam, obviamente. Não. Né, não, né, não vai ter rolar isenção aqui. E qual era a situação? O sujeito tinha visão monocular, né? E ele perguntava se ele teria o caso, se ele conseguiria nessa circunstância a isenção. E o fisco, né, a fazenda, disse o quê? Não. Qual foi o argumento? Esse sujeito não precisa adaptar o carro. E dois, esse sujeito consegue dirigir sozinho. Porque quem tem visão monocular pode dirigir, segundo eles explicaram, sozinho. Então, se esse sujeito pode dirigir sozinho, ele nem está próximo do sujeito que tem que contratar alguém para dirigir. Nem está próximo do sujeito que tem que adaptar o carro. Por quê? Porque ele não tem nenhum dos dois custos. Então, ele está mais próximo do sujeito que não tem o problema de visão em um dos olhos. Ou seja, do contribuinte comum que vai pagar normalmente o IPVA. Então, na hora do segmento de reta, ele estaria mais próximo de quem? Eu já peguei o sujeito que adaptou o carro e botei no extremo de cá. Já peguei o sujeito que não tem deficiência e botei no extremo de cá. Já peguei o sujeito que contratou alguém e botei pro lado de cá, junto com o sujeito que adaptou o carro. E esse que tem visão monocular vai ficar junto com os dois que têm deficiência do lado de cá ou vai ficar junto com o contribuinte comum? Segundo a Secretaria da Fazenda, ficaria junto com o contribuinte comum. Por quê? Porque ele não tem nenhum gasto adicional. Então o problema não é ele ser portador de necessidade especial. É ele ser portador de necessidade especial que em alguma medida gera um custo para ele, exigindo, portanto, um ajuste no que diz respeito à exigência tributária fundada no princípio da capacidade contributiva. Que a gente conclui, então, que Joãozinho, da Coca-Cola e do Sprite, o que importava não era ser refrigerante ou não. O que importava não era a cor do refrigerante. O que importava não era a forma da embalagem. O que importava era por que que a mãe de Joãozinho tinha proibido Joãozinho de beber Coca-Cola. Era por causa do açúcar, então o Sprite estava proibido também. Coca-Cola zero não estava. Vejam que isso tudo se encaixa e se liga com tudo aquilo que a gente falou no começo. Nossas lições do dia para o raciocínio hard cases vão ser ditas por Daniel. A gente tenta fazer a sistematização de algumas lições, né, que obviamente não exaurem tudo que a gente discutiu aqui, mas serve para, às vezes, o sujeito tomar nota, né, de assim, o que highlights, né, os destaques, o que não esquecer, né, se você for esquecer alguma coisa. A primeira lição que eu acho que é importante a gente perceber é: para você fazer comparação entre casos, você normalmente precisa entender, pelo menos de uma maneira intuitiva, você está pensando qual é o objetivo daquela norma. Seja o objetivo que o legislador colocou, seja o objetivo do sistema, seja o que for,
você só consegue comparar casos pensando o que, que aqueles casos têm em comum em relação ao problema que tenta ser resolvido pela norma. A comparação de casos, gente, vai ser feita no caso da analogia, como a Alessandra explicou, mas ela não serve apenas no caso de analogia, né? Então, vejam esse exemplo que eu dei agora. Eu peguei o caso da situação do sujeito que tinha um problema da visão monocular e eu registrei aqui esse caso para quê? A gente não estava discutindo esse caso. A gente estava querendo ver o que a gente faria naquele outro caso. Mas quando eu fiz a brincadeira com o segmento de reta, o que, que eu estava querendo dizer? Está em dúvida o que faria sobre um caso? Compare com alguns outros casos, não necessariamente para fazer analogia. Pode nem ser um caso de analogia. Mas compare para ver se você faz uma aproximação maior a uma situação ou a outra. Certo? Isso vale de modo geral. Se você está em dúvida sobre indeterminação no texto normativo, vale a pena você pensar, tá, mas peraí, mas se eu interpretar de maneira X, eu vou estar mais próximo de quais casos? Se eu interpretar de maneira Y, eu vou estar mais próximo de quais casos? Então, assim, raciocinar comparando casos é uma boa maneira de você testar os resultados e conseguir ver se faz mais sentido você se direcionar para um lado da interpretação, né, muitas vezes individualista, para outro lado da interpretação, né, comunalista. Então, lição inicial é essa, né? Comparar casos, tendo casos de analogia ou não, fazer sempre a comparação do que é que parece e o que é que não parece nos casos. Segunda lição, que a gente já deve perceber. A argumentação teleológica pode ser favorável aos dois lados. Lembrem do primeiro caso que a gente discutiu aqui. Lembrem do caso do sujeito que queria cursar dois cursos ao mesmo tempo em instituição pública de ensino superior. Você não tem como adivinhar qual é a teleologia. Na verdade, você vai argumentar muitas vezes de acordo com o interesse social que está ali em jogo, ou de acordo com o que o legislador colocou nos projetos, né, nos trabalhos preparatórios, mas você não tem como cravar. Então, muitas vezes, você pode mobilizar a teleologia para um lado ou para o outro. E a controvérsia acaba sendo uma controvérsia sobre qual é a real, entre aspas, teleologia. Então, você, como advogado, inclusive, deve imaginar que, olha, eu vou argumentar a teleologia para esse lado, mas eu já tenho que imaginar a teleologia que vem do outro lado para neutralizar aquele tipo de argumento. Terceira questão, né? Se argumento teleológico pode jogar para os dois lados, também pode jogar para os dois lados o quê? O argumento dos trabalhos preparatórios. Isso ficou claro no primeiro exemplo. Né? Você ia ver o projeto de lei e dizia, olha, aqui está parecendo que realmente eles queriam garantir que você nunca gastasse as vagas. Né? Em boa medida parece que é isso. Mas aí quando você vê que tem uma emenda no projeto de lei e que o texto original não falava em graduação, falava em todos os cursos, você percebe, não dá para vir para cá. Então os dois lados poderiam ir para os trabalhos preparatórios. Trabalhos preparatórios às vezes também podem jogar para os dois lados. Quarta lição, que a gente viu no segundo caso. A indeterminação é outra questão que pode conduzir aos dois lados. Então a gente viu lá que o interesse público foi mobilizado tanto pela universidade quanto pelo sujeito aprovado no concurso. A universidade fez uma interpretação mais formal do interesse público, dizendo o quê? Eu tenho discricionalidade para decidir o que é interesse público, e o interesse público é privilegiado em relação ao interesse privado. O candidato, contudo, disse o quê? Não. Você tem que pensar em interesse público de uma maneira mais concreta, mais detalhada. E para isso, você tem que ver quais, você tem que demonstrar que você vai ter vantagens em maneira, digamos, da atividade administrativa. E não parece ter nenhuma vantagem aqui em matéria de atividade administrativa, caso você simplesmente diga que prefere ficar sem professor do que ter pelo menos a chance de conseguir um professor. Então, quando você tem um elemento indeterminado, ele pode ser explorado tanto por um dos lados do debate quanto pelo outro dos lados do debate. E a quinta e última lição que eu vou destacar aqui, né, é a de que você pode utilizar, como a gente viu lá no segundo caso, a razoabilidade como um guarda-chuva para introduzir um argumento pragmático em que você tenta fazer um desenho das consequências para todos os envolvidos, mostrando que se você resolver de uma maneira X, você consegue, digamos, pacificar o conflito de modo menos nocivo, digamos, para os envolvidos do que se você fizer da maneira Y. Todo mundo fica feliz, ninguém fica... Exatamente, né? Então a razoabilidade sai como esse guarda-chuva, né? O que é que você não vai dizer? Vamos fazer um acordão aqui, ou vamos impor, digamos, um acordão, digamos, espero que todo mundo fique feliz mesmo. Não, você usa a razoabilidade, né? É mais elegante, tem lastro, você cita a lei do processo administrativo e vai feliz com aquele guarda-chuva, né? Então, já que razoabilidade é algo que sai para muita coisa, às vezes é até muito desgastado, eu acho que pelo menos esse é um uso um pouco mais criativo da palavra razoabilidade, que foi o que a juíza fez na sentença, e eu acho que dá para vocês, como advogados, ou mesmo que não for advogado, então a gente estiver julgando, utilizar essa entrada para um argumento pragmático, né, na sua argumentação. Bom, gente, é isso. A gente, dessa vez, a gente conseguiu fazer uma hora e meia, da outra vez foram 2 horas de live. A gente espera que vocês tenham gostado. Tentem sempre
conversar sobre casos com outra pessoa, é o que a gente faz sempre, sempre que a gente, mesmo antes da gente ser sócio no escritório, a gente sempre estava conversando sobre casos com os nossos colegas também, porque de um lado você tem um comunalista, do outro lado você tem um individualista, gera um clash interessante para poder ter debate e para você poder treinar a sua argumentação e treinar seu pensamento. Bom, boa noite! Essa live vai ficar gravada, então quem tiver perdido algum pedaço pode assistir depois. Pronto, vamos ficar aí. Até a próxima, né? Quem sabe vem um Hard Cases 3 aí, direito público, direito privado, uma combinação entre os dois. Vamos ver o que acontece. Valeu, tchau, gente. Obrigado, até mais.